O Fluminense foi à Colômbia enfrentar o Nacional. Júnior César arrancou pelo meio e foi derrubado na área. Pênalti. O árbitro expulsou o goleiro. Thiago Neves cobrou com perfeição e abriu o placar. Na rebatida da cobrança de escanteio, Arruei empatou. Conca arriscou de fora da área e o goleiro aceitou. 2-1 Fluminense, placar final. O tricolor pode perder por 1-0 na partida de volta, que garante a classificação.